Um empresário de 55 anos, procurado por vários crimes em Salvador e também em Minas Gerais, foi preso pela Polícia Federal em Gravatá, no Agreste de Pernambuco. O investigado também já respondeu a outros processos em algumas cidades, entre elas Governador Valadares, Sabinópolis, Prado, na Bahia. E o Miguel Braz, ao vivo, tem os detalhes dessa prisão. Boa noite, Miguel. Ei, Saulo, boa noite para você e para todos que acompanham ao MG Record, como foi mencionado aí. Realmente, ele responde por vários processos, como receptação, desvio de carga, furto e estelionato. O homem foi preso dentro da casa onde ele estava pelos policiais federais. E com ele foi apreendida uma pistola 9mm, que não estava registrada no Sistema Nacional de Armas. Conforme a Polícia Federal... O foragido tinha sociedade com pelo menos 26 empresas no setor de imóveis, veículos, restaurantes, lavanderia e também né, laboratórios médicos. Além disso, ele é suspeito de servir como laranja na ocultação de bens de origem ilícita e utilizava documentos falsos para dificultar a identificação, e a localização dele. Ele foi levado para um centro de observação e triagem da Polícia Federal no Recife. E onde ficará à disposição da segunda vara especializada criminal de Salvador, na capital da Bahia. Saulo, eu volto com você.